Já tá tomando café já. Essa aqui é a sobrinha. A sobrinha? A filha da minha irmã que mora aqui. Prazer, Chico. Como é seu nome? Bianca. Bianca. A Nazaré ali? Aqui é a Nazaré. Ela aqui lá? Só acabou, né? Nazaré. Chega aqui, ô. Vamos chegar. Explica pra ela aí. Pra não levar susto. É? Boa tarde. Deixa eu ver se aí tá bom. Venha, Deus. Boa tarde, boa tarde. Boa tarde, dona Nazaré. Prazer te conhecer. Eu sou o Chico. Ah, Chico. É dali. De fora, né? Eu sou de fora. Ah, eu sou vim de São Paulo. Ah, de São Paulo? É. Então tudo bom, né? Vamos chegar. Vamos, só mãe de avó continuar apanhando o pêssego lá, viu? Tá pé de bico, leva lá pra ver. Tá apanhando o pêssego? Era bom de ver, né? Era bom, sozinha. É que aí ele. Aí depois vou entrar aqui dentro, gente. Vamos. Vocês não repararam. Eu, Maria, eu fico sozinha, eu fico com o mundo só de serviço. Aí, com licença. Aí eu sinto o fogão de lenha também. Ah, que beleza. A mão meu fogão estragou, falei que vergonha. Ah, em chegar aqui o meu fogão. Ah, não. Entra aqui. Entra aqui. Ah, vai tá bom. Ah, aqui na roça, né? Aí a Bia estava meio sentindo mal, Maria. É. Aí foi por si, ela ficou deitada aqui. Sadinha. É. Aí ela deu a dor, deu remédio para ela. Mas aí ela tomou aí a dor, falou, senhor, vou ajudar o Gilson a apanhar um pouco de ameixa, né? Ameixa? Ameixa não, peso. Isso. É. Você tá sentado? Não, tá sentado, senhor. Mas e a senhora, onde a senhora vai sentar? Tem que conversar um pouquinho com ele, hein? É. Senta perto do fogão aqui, que fica bonito aparecer o fogão. Ele gosta de fogão de lenha, né, Zé? Ah, tá. Ah, você, não tá muito quente aí pra senhora? Não. Não? Mas, não. Mas se a senhora cadeira, deixa eu sentar. É, talvez era melhor ela sentar na cadeira. É. Porque senão fica muito perto do fogo lá, né? É, o fogo quente. É, eu torrei o fogão de lenha. A senhora, pelo jeito, usa bastante fogão, né? Uso. Todo dia? Ah, todo dia. A vez só de, assim, domingo que eu não uso. Porque aí eu vou pra lá, né, Maria? Lá pra casa da senhora. Aí eu não uso fogão de lenha. Mas no correio de semana eu uso. Cozinho feijão, faz uma coisa. Hoje eu pus um pudim ali pra cozinhar, adivinha dar novo. Ah, tem um pudim? É. Pudim de leite? É, de leite. Que legal. Aí a gente falou, mãe, a senhora tem diabetes. Oh, Maria, eu não tô podendo passar assim, eu não tô nem lerdo, você tem assim. Será que é por causa de diabetes? Eu tenho que medir pra ver, né? Que gente, mas tomei os remédios. Aí eu não sei, eu comi um pouquinho, porque eu tô ruim pra comer também, né? Tem dia a gente passa meio mal mesmo, né? Fazer o quê, né? Ô, dona Nazaré, eu não sei se eles falaram pra senhora, eu faço vídeo dessas histórias antigas. É? É. E o povo conta como que era, né? Pros mais novos que ficaram sabendo que jeito que era. Uma hora a gente não vai estar aqui mais, né? Então, ah, isso é verdade, tem né? Que ter essa, é igual uma fotografia antiga. Não tem problema? Não. Ô, dona Zé, eu só vou pedir se você só puder baixar um pouquinho a televisão, por causa que tá. Fica aparecendo o barulho. Ah, é, fica aparecendo o barulho. É. Não, mas eu vou parar ela mesmo, já é hora de parar ela mesmo. É. É. A Bianca que tá assistindo aqui. Ah, era a Bianca. É, a Bianca que tá assistindo aí ela. É TV Cultura que ela assiste? É, eu não entendo direito, né? A senhora não entende. É um polígono ali, televisão. A Bianca vem, tira, assiste os desenhinhos que ela gosta, né? O que que a senhora gosta de assistir? Ah, eu assisto muito na Rede Vida, na Aparecida. Aham. Uhum. É. Isso aí a senhora assiste? Assisto. Notícias a senhora gosta? Notícias também, eu assisto. Assiste também? Eu assisto. A senhora acha importante ver é as notícias? É importante, né? Porque agora tem hora que passa muitas coisas importantes, né, Maria? Legal. É. E domingo a senhora vai descer lá pra baixo, lá pro Varja Alegre? É, conversa. Lá pra Varja Alegre. Legal. Chamou sua mãe dele? Então, aí eu vou lá pra casa da Maria e eu fico o dia inteirinho, depois nem corto de tarde, né? É. Ô, dona Nazaré, a senhora tem um tempinho pra conversar agora ou a senhora tá fazendo alguma coisa, vai trabalhar? Não, agora eu tenho tempinho já. Já almoçaram tudo? Já, nós já almoçamos. Ah, nós também. Mas vocês não almoçaram, nem dão jeito de fazer, Maria. Almoçou, já. É? Já almoçamos, já. É, porque aí um instantinho a gente faz. Eu já entrevistei a dona Maria lá, na casa dela, é.
Ela contou as histórias, eu vou fazer as mesmas perguntas que eu fiz pra ela, então. É, ah, mas a dona Maria sabe mais que eu. Não, ela falou o contrário. Ela falou que a senhora que sabe mais. Ah, capaz. Porque a senhora tem um ano a mais que ela, não é? Eu vou fazer 74 anos. Vai fazer 74 anos. Mas a gente quase não teve estudo, né? Eu não tive estudo de nenhum, quase mesmo. Ué, mais ou menos eu assino meu nome. A senhora nasceu onde, dona Nazaré? Eu nasci lá perto de uma Melope, na roça. Na roça. Na roça. Que bairro que era lá? Como é que é? Mas a senhora não morou muito tempo lá, então? Ah, não, até depois que eu fiquei moça. Depois eu casei, vim morar ali nos Torres. Sei. Os Torres. Os Correia. Os Correia. Lá nos Correia. Aí depois eu casei e vim morar ali nos Torres. E de lá, e depois eu vim pra cá. Escuta, lá o que, que o pai e a mãe faziam nesse bairro que eu só não lembro o nome? Ah, eles trabalhavam na roça. A minha mãe não. A sua mãe não? Não. A terra era de vocês? Era, né? Do meu pai mesmo. Era do pai. Era do pai. E a roça que plantava era só pro gasto ou vendia alguma coisa? Ah, vendia, era pro gasto, porque vendia, tinha um porquinho, né? Uns porquinhos pra deixar pra casa, né? Sim. Fazia, galinha, botava na lata. Galinha. Então era isso. A mãe, às vezes, quando sobrava, porque tinha os meninos que ajudavam pra fazer planta, né? Aí eles plantavam. Que menino que a senhora fala que é do vizinho? Era irmão meu. Ah, irmão? Era irmão. Quantos irmãos vocês eram? Era 7 irmãos. Por tudo, minha mãe criou 16 filhos. 16? Mas aí, mas morreu. Tá. Aí ficou, acho que 9 filhos vivos. Agora tem só, deixa eu ver, 3. Agora nem somos só 4. Aí 4. Tem a familagem. Em roda, sobrinho. Que foi aumentando. E foi aumentando. Aí até um bairro grande mesmo. E depois eu vim embora para os Torres, né? Fiquei muitos anos, criei meus filhos e tudo ali. Eu tive 7. A senhora teve 7? A senhora, de que número que é dos irmãos? Assim, é dos primeiros, dos últimos? Ah, não, eu sou bem do meio mesmo, do meio. Né? Do meio mesmo. Então a senhora viu alguns irmãos seus nascer? É do tempo que viu os irmãos? Ah, vi! Viu? Vi! E aí? Então era o mais novo, era o Chico e a Tereza, que era a mais nova. Então, a mãe não, mas ela já morreu também, coitada, ela ficou muito doente e já morreu. Mas então, a mãe falava que estava esperando mais um? Falava. Falava? Falava. Contava pra você? Contava. Não falava que era cegonha, não falava nada disso, não? Ela sempre falava, não, acho que disso não. Não? Eu acho que não falava, não. Não falava não. Que a parteira trazia na bolsa? Só da negócio da parteira mesmo. Da parteira falava? Falava. Que a vez aí, quando a minha mãe passava mal, né? Aí tinha como aquele doutor lá de Virgínia Maria? Não, é médico ou farmacêutico? É farmacêutico. Doutor João. Eu lembro que eu já tava mocinha quando o doutor João foi lá na casa da minha mãe, que ela passou muito mal. Eu agora não lembro se foi quando ela ganhou, foi o Chico, que é irmão, ou foi a Tereza que ela ganhou. Foi o doutor João que foi lá. Mas daí a mãe ganhava e fazia dieta e resguardo, não fazia? Fazia. Fazia certinho? Fazia. Ela lidava dentro de casa, serviço, tudo. Porque não podia fumar empregada, né, naquele tempo, né? Então ela fazia com servicinho. Aí nós já fomos crescendo, ajudava a limpar a casa também, né? A senhora ajudava o pai também pra fora, não? A casa onde ia, porque tinha marmelo. Ah, tá. Os marmelá, né? Aí nem ajudava a apanhar marmelo. Apanhar? Apanhar marmelo. Porque as criançadas subiam mais alto, é isso? Alguns subiam nos pés de marmelo e aí isso por roda nem apanhava. Uh-huh. No jacá, outra hora na cesta, tudo ia apanhando pra ajudar, né? Era assim. Eu fiquei sabendo ontem que come marmelo, dá pra comer marmelo maduro, né? Maduro. Ele é gostoso? Gostoso. Eu pensava que era azedo. Não é, não? Ah, não. Quando ele tá assim, bem... Bem madurinho? Bem madurinho. Ali nos Torres ainda tem umas pessoas que ainda tem marmelo. Ainda tem acho marmelo. Que ainda tem marmelo. E então, a senhora falou que depois mudou pra cá. A senhora mudou pra cá porque casou. E aí vocês vieram morar pra cá. Eles vieram pra morar. Porque aí meu sogro logo morreu. Aí ficou só a sogra e nem vieram morar pra cá. Porque aí repartiu os terrenos, sabe? Ah, tá. Aí saiu pros irmãos. Aí um irmão, o meu marido, que era,
comprou da irmã dele, e comprou parte da casa e nem vem pra cá. Ah, e era uma casinha simples aqui. Aí depois que nem arrumamos essa casa. E a casa que a senhora cresceu, era de barro ou de tijolo? Não, era de tijolo. Já era de tijolo? Já era de tijolo. Meu pai fez de tijolo. Uhum. É. Tinha fogão a lenha também? É, tinha fogão também. Mas não tinha luz? Energia elétrica, não? Não tinha, eu acho que não tinha, não. Era luz de querosene mesmo. É. Tinha aqueles outros, como que chama? Lampião a gás. É, tinha uns gásinhos também que o povo comprava também, né? Aquele barulhento. É, isso. Eu lembro que ele comprava isso. Mas era luz de querosene. O banheiro era pra fora da casa? Oi? O banheiro? Era pra fora da casa. Tinha uma casinha ou não tinha? Tinha. Eles faziam um condinho assim, né? Condinho. Perto, assim, grudado com a casa, né? É. Vocês tinham sapato? Calçava sapato? Não. Eu bem descalçava, tinha vez na escola. Minhas crianças chegam aí de chinelo, de chinelinho, tal hora. Tomava banho correndo, porque tinha que ajudar o pai na roça, né? Porque meu marido plantava tomate. Ah, é? No terreiro. Assim, tinha o... Espera. Não, plantava bastante mesmo pra vender, às vezes, uhum, né? Então ele plantava, os meninos ajudavam. Então quando dava na hora de escola, os coitados saíam correndo, almoçava e lavava, porque aí era pertinho a escola mesmo, uhum, né? Aí quando os coitados iam, ia até descalço. Pegava o caderninho no saquinho de arroz, uhum, e ia. Ia pra escola. Aí tudo, né? Hoje em dia não faz mais isso, né, Maria? Não faz mais. É, hoje em dia não. Hoje vai, não tá bom. Esquece o celular, né? É, hoje não esquece o celular, então. A senhora estava falando de tomate. Quando lida com tomate, a mão não fica tudo escura? Aqui. Fica, tem que lavar com detergente, outra hora com... Deixa eu ver, eles lavavam com limão também. Limão para tirar limão o escuro, né? Era. Então, e quando a senhora era criança, tomava banho e o sabão era do quê? Era sabonete, eu não sei que marca que era sabonete. Ah, não era sabão de cinza, então? Não, tinha o sabãozinho também. Eu parece que eu lembro um sabãozinho de... O povo fazia de cinza, né, Maria? A mãe não fazia, então, a sua? Não, minha mãe não fazia, não. Uma vez ganhar, ela ganhava dos vizinhos lá. Ganhava. Mas tinha sabonete também, E a louça, lavava com o quê, as panelas? Ah, lavava fora da casa, né? Sim. Porque aí tinha torneira pra fora, né? Aí depois foi arrumando dentro de casa, né? Ah, foi tudo meio devagar, né? Mas o sabão que usava pra lavar a louça era... Pois é, era esse sabão de cinza, meio esse outro sabão que a gente usa mesmo, né? E o banho, vocês tomavam que jeito? Ah, tomava aí de bacia. De bacia? De bacia. Dentro de casa? Dentro de casa. Esquentava água. Aí no fogão. Depois já foi ficando mais diferente, né, Maria? Aí já foi pondo chuveiro, né? Aí as duas já foi indo nas casas, né? Vocês tinham rádio? Tinha. Tinha? Tinha rádio. Escutava o que na rádio? Ah, muita coisa. Música, né? Que as moçadas gostavam de assistir música, né? Aí quando o irmão meu comprou a televisão, porque aí ia. Como que fala? Tinha que carregar fora, né? A bateria, carregava no caminhão, no carro e trazia pra casa. Aí levava pra carregava de dia e de noite, aí assistia. Uhum. Aí a turminha tudo ia lá assistir na casa do irmão. Mas era pertinho. Lembra o primeiro programa que a senhora viu na televisão? Ah, não lembro mais. Não lembra? Não. Ô, dona Maria, se a senhora quiser falar alguma coisa que a senhora lembra, fale, viu? Eu vou falar mais. Pode falar. Não, eu gostava de ouvir, era aquele... Jacózinho cantando. Isso Moreno, mesmo. Moreninho. Aquele outro também, Tunico Tinoco. Depois já foi indo aí, eles começaram a passar bastante música do Tri Parada Dura. Era mesmo. Esses um que nós gostávamos de ouvir, né? Depois, né? Aí foi mudando, né? Uhum. Muita coisa, né? Mas e a senhora lembra o primeiro programa que a senhora viu na televisão, dona Maria? Zé, é desses um. Mas era de música? Lembro. Na televisão? Na televisão, rádio, né? A televisão, você tá perguntando, né? Eu pensei que era do rádio. Não, no rádio eu entendi que a senhora tava falando do rádio. Agora a televisão, o programa que eu gostava muito primeiro era do Silvio Santos. Silvio Santos. O Silvio Santos domingo também, à tarde. Também assistia Silvio Santos. Aí eu não tinha televisão nem casa. Eu ia na casa da sogra, minha, eu era menina ainda. Aí eu assistia lá, uhum. Eu era com uns 12 anos, assim. Quis comprar a televisão, aí nós não podíamos comprar, né? Aí nós não pudemos comprar e não tinha. Tinha só nossa casinha só por perto de casa. Mas daí vocês iam, entravam na casa ou ficavam vendo na janela? Não, eles chamavam, nós chamava pra dentro. Chamava pra
Era preto e branco a televisão é, nesse preto tempo, e branco. É. O programa que não existia mais na televisão era o Silvio Santos mesmo, né? Era. Silvio Santos. Aí depois tinha as missas, essas ondas também, a pessoa da Aparecida, né? Esse... É, tinha. O SAB nem sei se pegava da Aparecida, não sei. Naquele tempo. Eu acho que naquele tempo não tinha ainda não. Eu acho que não tinha mesmo. Eu acho mesmo, que não. Quando o tempo que vocês começou a televisão, acho que ainda não passava essas passava. Coisas de missa ainda não. É. Né? Legal. Posso pegar essa cadeira pra sentar? Pode sentar sim. O marido desse que eu quero de provar isso. Isso, olha seu pudim é pra me queimar, né? É, o banho é pra cá, ó. Mas ele tá pronto? Eu acho que já. Ah, tá. Para mim, uma menina da Dariang, ela falou, vó, eu acho que já tá quase bom. Aqui vai saber, ela ficou até a faca. Ela tá pra cá, né? Tá. A senhora sabe ver como tá bom já. É, eu acho que tava bom, mas não sei, Maria. Será que tá melhor ali? Não sei do que tá feito. É, esse aqui é só leite e trigo. Ah, é só do leite. Leite e trigo, ah, já vimos assim. Eu ponho ovo. Ah, mas eu acho que já tá bom sim. É. Aí eu nem quero só a Rosa que faz, aí eu não ponho sentido no ponto. É, eu ia fazer de pão, aí depois eu falei, ah, não fazer de pão não. Porque aí meu liquidificador eu bati na mão, Maria. É. De pão eu nunca fiz. É. Ô, dona Nazaré, vocês mexem com lenha aqui, não? O meu sim mexe. Que eu vi o caminhão carregado de lenha ali. É, então. Eles cortam mexe. E vendem. Eles vendem Tanhandu, é ali no hotel de Virgínia. Ah. É. O motel usa lenha? Pra que será que é? Esquema, incêndio. Sauna. Será que é sauna? Eu não sei. Mas que esquenta até água. É. Ah, será? Esquenta água pra tomar banho? Deve ser. Olha que interessante. É, mas isso é quente e vai na... É, vai na... É, porque isso aí é chuveiro, né? Eu não sei se vai água pra comida, uhum. Né? É. Pode ser. Tá gastando bastante lenha. Estou levando 3 caminhões de lenha lá no hotel. Aí, três caminhões por semana? É, acho que é 3. O Gilbertinho leva. O Gilson já levou, acho que 2 agora essa semana. Ele ia levar, acho que amanhã que vai levar o outro. Sei. É. Tá certo. Então, nós estávamos falando da televisão, né? É. Chegou a luz, né? E a roupa que vocês usavam, dona Nazaré, que roupa que era? A mãe fazia, vocês compravam, era de saco? Ah, era de não, a minha mãe fazia. Às vezes a gente comprava, que a gente usava só saia, nem saia, vestido, né? Aí depois que já foi modificando, né? Aí foi usando calça, né? Vocês usavam algum... anel, brinco, colar, essas coisas? Aí eu gostava de usar. O pai não achava ruim? Não. Tem a minha mãe comprava. Era brinco corrente. É. É. Mas esmalte, batom, não? Ah, eu acho que usava, usava sim. Também. Usava também. É. É. Então. E a senhora, dona Maria, usava também essas coisas? Ah, eu muita pintura não usava, não. Eu não costumei. É. Eu era criança. Eu pegava, eu usava comprar um batom bem clarinho. É clarinho. Eu passava só pã, né? Ah, é, usava pra clarinho. Mas não pra ficar muito não. Chamativo, né? E aí comprava um pão de arroz também, assim, mas pão eu não de gostava arroz. Que parecesse. Não gostava que parecesse na gente no rosto. É, bem clarinho pra não parecer, né? Muito, né? Era mesmo. Mas e o cabelo, vocês deixavam solto ou usava alguma coisa? Ah, porque aí a gente podia lhe dar uma rabinho, né, Maria? Agarrava. Rabinho, é. Então, a senhora falou que não foi na escola, né, dona Nazaré? Eu fui um pouco só. Ah, foi? Aí depois não precisava... Ah, não fazia coisa. Aí a gente saiu, a gente foi ficando moçona, né? Aí, né, estudou pouco, né? Mas a senhora foi na escola porque a senhora quis ou porque o pai e a mãe achou que era bom? Ah, o pai que achava bom ir, né? O pai achava bom. Achava bom, né? Porque tinha que aprender, né? Mas a senhora aprendeu alguma coisa? Aí aprendi um pouquinho. É. Agora, por causa da idade da gente, que a gente esquece um pouco, né? Ô? Mas então a senhora não lê? Assim, não pega um livro e lê? Não. Nem a Bíblia, nada? Não. Não? Não. Não. E a senhora não acha que faz falta? A senhora não tem... Aí eu acho, eu vejo as meninas lendo, né? Eu acho que falta, né? Mais ou menos eu escrevo meu nome. Agora tô ficando ruim pra me escrever, É ruim, né? Por causa que aí meu dedo treme, né? Mas meu nome eu assino. É. Ô, dona Nazaré, como que a senhora conheceu o seu marido? Como é o nome dele? Era Benedito. Era Benedito? É. Como que a senhora conheceu ele? Ah, porque ia em festa, né? Lá pra Marmelope. E aí a gente ia também, né? Ah. Aí nem conhecíamos. Conheceu lá? É, conhecíamos lá. Quem é. Que gostou de quem?
primeiro. Ah, e junto ser nós dois, né? Foi nós dois. E casamos. Oi. Mas aí, quem que mandou recado primeiro um pro outro? Ou não precisou mandar recado que já tava entendido, já que tava... Ah, porque aí nem se conversava lá em Marmelópia e depois começou a ir lá na casa do meu pai, né? Porque de primeiro ia na casa do pai da gente, né? É. De conversar com os pais, né? É. Então, aí depois, né, fomos namorando até dar certo, a gente depois, né, casamos. Mas então, como que era o namoro antes? Porque é diferente de hoje, ah, né? Era diferente? Que jeito que era? Uai, aí eu namorava, né? Porque eu ficava então, um lado, outro do outro, né? Conversava meio longinho. É, mais longinho, né? Eu acho que quando... Depois que ficava noiva, veio que o namorado segurava na mão da gente, era meio... Depois que ficava noiva. É, ficava noivo, é. Ele... Era assim, antigamente, né? Sim. É. Ele foi pedir pro seu pai? Foi. Pra ficar noivo também ele foi pedir? É, foi pedir. Deu aliança de noivado, não? Deu. Até foi o tio dele que foi pra pedir. E ele foi junto, mas aí foi o tio dele que falou, né? Ah, o tio que falou. É, o tio que falou. É engraçado, né? É engraçado. O outro que pedia. É, era, é, então. É. Aí depois nós ficamos noiva e ficaram gostando um do outro, aí deu certo, casou, né? Teve festa no casamento, dona Ana? Teve. Teve uma festinha, meu pai deu uma festinha. Teve bem comida, teve comida, teve, tudo, música. Deitou. Nossa, isso teve, graças a Deus. É. E vocês ganharam presente no casamento, não? Ah, ganhou um pouco, muito não, porque ganhou um pouco, né? É. Mas não era muito costume dar presente todo mundo, igual hoje, né? É. Era os mais chegados que davam. Que nem esse armário, essas coisas assim, não ganhava não. Ganhava essas coisas mais simplinho, aveituaia, panela, lançoso, né? Uma travessa, cobertor, uma jarra. É, isso mesmo. E a senhora, dona Maria, eu não esqueci de perguntar essa parte, né? Ah, eu ganhei pouco também. Eu lembrei, tinha ganhei uma chaleira, ganhei uns copos, né? E ganhei uma panelinha também. Parece que até só, e toalha também. Panelinha do que era? De alumínio? Panela assim de ferro batido. É, ah, eram umas panelas de ferro, né? Tinha, é. A senhora tem essa panela ainda hoje? Não tem? Eu não tenho mais. Não tem mais. Eu tinha até pouco tempo. Aí, o do meu pai que eu trouxe, a filha minha pegou. E a Judete levou a outra lá pra casa dela. Ô mãe, foi um pôr de enfeite. Aí peguei e dei. Falei, a gente, né? Eles perdem, né? Aí peguei e dei a caçarolinha. Mas não tem aquela coisa que panela velha que faz comida boa? Ah, é isso mesmo. Então eu, se a panela estivesse funcionando, eu não dava pro meu filho botar de enfeite, não. Panela de ferro mesmo, esse tempo atrás mesmo, falaram que eu precisava comer. Por causa da anemia, né? Mas eu não tenho panela de ferro. Eu também não tenho, não. Agora uma, mas... Não, agora só entra essas uma de... Só desterro essas duas. Mas não, ô dona Maria, tem pra vender panela de ferro? Eu acho que tem sim. Se procurar, acha. Acha sim. Acha, elas... O único inconveniente dela é que ela é mais pesada pra lavar e pra carregar. Ela, né? Ela quebra tudo, né? Quem derrubar ela, a gente quebra. É, pode mesmo. Não, a outra pula pra aí e não quebra. Isso. Até ela batia, né? E aquela uma lá caiu, a quebra. A senhora tá com sono, dona Maria? Não, eu todo dia dá um soneiro. Depois do almoço? É, dá depois do almoço, mas eu não durmo, não, eu não deito. Eu também não, Maria. Hoje cedo me deu uma moleza e hoje eu fui tomar insulina. E tomou os remédios. Aí depois passou. Pra lá choveu essa noite? Choveu. Aqui também choveu. Eu acho que choveu por tudo. Você viu? São José dos Campos, tava tudo chovendo por aí. Tava chovendo, sim. Eu acho que foi geral essa chuva. Sim, a chuva na madrugada, assim, é sete, quase 7 horas, né? Choveu bastante mesmo. É, choveu. Aqui também choveu. Até a menina dorme aqui comigo. Falei, bem, não vou levantar cedo, não. Ô, dona Nazaré, a senhora falou que a senhora toma insulina? Tomo. É? Por causa de diabetes? É, por causa de diabetes. Eu não tomava, não. Aí, agora, dos tempos pra cá, eu tô tomando. A senhora não tomava água? Eu não sei. Alguém tomava um pouco, né? Mas disseram que não tomava muito, né? Mas, e o médico não passou pra senhora uma dieta pra diabetes, não? Porque eu perguntei a mesma coisa pra dona Maria. E o médico dá direitinho as coisas que tem que comer, né? É. E pra senhora não passou? Não, passou pra mim não comer muitas coisas doces, né? É. Mas tem de dar vontade de comer as coisas doces, né? Que nem esse pudim que a senhora fez. É, então. A senhora vai comer?
Ah, viu, com um pedacinho, né? É. Até a gente falou, mãe, se ela tiver... Mas eu faço fio, sim, tudo junto aqui também pra comer, né, Mari? Não dá pra comer. Foi esses dias que eu contei, não sei se eu contei pra senhora, eu fiz. Aí chegou visita também, aí eu fui lá pra cada dia, quando veio as visitas aqui, aí o curso, os meninos também fazem que nem eu, né? Aí chegou visita, ele pôs ali, eles comeram, depois os camaradinhos do Maci chegou também, tudo comeram. Aí eu só comi um pedacinho e falei, tá bom. Já. Aí agora hoje eu falei, vou fazer de novo. A Rosa eu tô fazendo com a estudia e com as crianças acostumar. Ah, a criançada começou a querer fazer tudo de novo. É, isso para é tudo... um pouco, porque o açúcar até para as crianças não é bom. Não é bom, né? É no dente, né? Então. Ô, dona Nazaré, as comidas de hoje é muito diferente de antigamente? Tá, né? Ah. Será? Eu não sei, Maria, explicar se está diferente. Estou dizendo assim sobre que hoje pouco a mãe errou e macarrão. Ah, primeiro, é! Primeiro, não comia só isso. Ah, não. De primeiro não tinha essas comidas, né? Que se comprava no supermercado. Ah, hoje. Não. Vocês faziam praticamente tudo em casa. Tudo em casa. É, isso que eu tô falando. Ah, sei, é isso mesmo. Esse suco a gente tomou hoje na casa da Dona Maria era o suco de saquinho lá. É, isso mesmo. Ninguém fazia isso antes. Ninguém fazia porque isso, nem existia, mas limonada, né? É limonada, né? Limonada. É isso mesmo. Vocês suco têm? De laranja, né? Suco de laranja, é isso mesmo. E esse um que é bom pra gente, né? Não é? É, isso que é bom. É, por isso que eu tô falando. É isso mesmo. Então, a senhora mudou pra vir pra cá, né? É. O que, que vocês vieram fazer nesse lugar aqui, dona Então, Zé? Meu marido veio pra trabalhar, fazer planta, né? Porque só fazia planta pra vender, né? Mas a terra era sua mesmo, porque ele tinha ganhado de herança, né? É, que ganhou de herança, E a senhora ajudava? Não, quando eu era mais nova, ajudava. Depois de uns tempos, aí depois eu parei. Aí a gente vai ficando doente, né? Vai tendo que criar os filhos também, né? É, então. E aí vocês tinham transporte aqui, o que que era? Que vocês andavam a pé ou vocês tinham animal? Ah, não, a gente tinha charrete, andava com cavalo. Vocês tinham charrete aqui? Tinha charrete. Quando ia fazer compra, charrete? Não, de charrete não, porque ia no cargueiro também, né? Porque eu morava nos Torra, os meninos meus veio primeiro morar pra cá. Aí esse cara aqui na casinha. Ah, aí no fim de semana, assim, sexta-feira eu vinha, arrumava a casa por aí. Aí eu vinha com meu marido de charrete. Uhum. E ficava o dia inteiro trabalhando, de tarde nem voltava de novo. Ah, né? Tá. Primeiro veio só fazer planta aqui, depois isso, que mudou pra cá. Depois que nem vemos. Aí falou, ah, não tem gente, vambora. Aí não, aí o meu sogro repartiu, né? Aí o Tito falou, ah, não, agora vou ir só compro da Anica. E aí nem vamos embora pra lá, aí nem vamos embora, né, pra cá. Dona Nazaré, já conta de ano. Eu nem sei quantos anos, mas já conta de ano. Quando eu ficava doente, vocês usavam chá aqui de perto da casa? É, usava chá. Tinha benzedor, como que era? Ah, não, quando eu morava pra lá, tinha benzedor. Tinha? Tinha, sou miguezinho, nós ia lá. Vocês iam? É. Aí depois, né, quando eu sabia os remédios, né, havia a cidreira, tem lá. Agora, quando passava mais mal, aí tinha que ir, né, ir lá consultar. Mas consultava? Mas sabe, bebia mais remédio de casa mesmo, né? Mas e vocês iam consultar médico ou farmacêutico? É farmacêutico, a gente fala médico agora, né, mas é farmacêutico. Mas é. Naquele tempo chamava médico? Não, falava farmacêutico. Era farmacêutico mesmo, né? Farmacêutico, A senhora lembra alguns remédios que o farmacêutico dava, não? Ih, lembro nada. Lembra nada? Não. E os benzedores, a senhora lembra como que eles faziam? Vocês faziam oração e faziam com raminho? Ah, fazia, veio fazer com raminho, sim. Com rosário também? É, eles faziam a ver com rosário, né, Maria? A ver com rosário. Da hora, com raminho, né? E benzia, E hoje, tem benzedor ainda, não? Ah, eu não sei, que hoje a gente não vai, né? É, tem passar quatro. É, tem ainda, existe ainda. Mas a gente quase não vai, né? Aí benção pra Bob. Melhorou? Melhorou. Eu acho que a pessoa deve ficar mais sozinha, né? Mas... A Mariana queria vir, mas aí não sabia nunca. É ela que tá colhendo pêssego? É a mãe dela. É a mãe dela. Mas ela que tava ruim e agora tá colhendo pêssego? É. Não, essa aí é a menina dela. Ah, tá certo. É, que tá apanhando, é a mãe dela. Sim, sim, sim. É. Nós estávamos falando do benzedor, né? É. E hoje, acha algum mar por aqui, não? Ah, mas deve achar, né, mesmo? Se a gente perguntar, às vezes eu acho que acha sim. Pra diante de Virgínia tem um que diz que benze. É. Em outros lugares, do lado de Maria da Fé, né?
Tá certo. Passa Quatro. É, passa Quatro também, né? É que a gente foi, não vai mais, né, Maria? É. Parece que agora tem muito remédio, não precisa mais de benzedor. Pois é, será, né, que é isso? Ah, não sei, deve ser, né, Maria? É. E a história de assombração, a senhora escutou, já viu alguma coisa? Eu, graças a Deus, nunca vi, mas nunca eu sou medrosa. Também. Eu sou medrosa. Você é medrosa? Eu sou, tenho medo. Mas e daí, o que a senhora faz? A senhora faz oração para se proteger? Não, pra... Ah, eu faço oração. Faz peço oração. Muito para Deus livrar, né? O lugar nosso, assim, né? Uhum. Para Deus livrar, que nada de ruim aconteça no lugar da gente, né, Maria? Aí eu peço bastante. Que... É. Oi? Passava a estrada para aquilo. É, passava. Aqui a estrada passava aqui no terreiro da minha casa. Sei. É. Ah, o povo antigamente, que andava mais a pé, né? A caixão de fundo, tudo passava aqui para aqui. Ah, é? É. Caixão de, quando morria a pessoa, o velório era dentro da casa, era isso? Não? Ah, era. Era? Era. Os... Mas passava por aqui, o caminhinho. Aí depois o povo foi comprando os terrenos, né? Aí foi fechando, aí depois já abriu as estradas ali, né? Aí já... Mas quem que comprou, a gente de fora ou a gente daqui da região mesmo? Não, mas aí era o meu sogro, né? Ah, tá. É. Aí alguma parte eles compravam, o meu marido comprou aqui desse lado de cima, era do outro dono. Uhum. Até a filha minha que mora ali, a casinha agora ela arrumou. É, era outro dono. Uhum. O caminho passava ali mesmo, era fechado. E do meu sogro era pra de cá. Aí um vai comprando o outro, quando vê, junta, né? Juntava tudo, é, né? É, juntava. Então, sobre aqueles velórios que fazia na casa, né? É. Eu sei que o caixão era feito mais ou menos no dia, né? Que a pessoa morria, é isso mesmo? É, fazia de tábua, né? Fazia de tábua. É, de tábua. Tinha uma pessoa que fazia isso? Ah, já tinha. Certo. Eu juntava à noite, né, Maria? O povo fazia, né? E, noite inteirinha, né? E aí, e juntava o povo na casa do falecido, é, né? É, do falecido. Diz que botava no meio da sala e rezava, é isso mesmo? É, rezava. E comia também? Ah, comia, o povo fazia, né? O povo fazia comida. Fazia. O dono da casa que fazia é, comida para dar. É, o dono da casa, é. E a senhora lembra das rezas que tinha? A senhora lembra, dona Maria, qual reza que era? Ah, eles rezavam terço, né? É, rezava terço. E tem bastante. E tem uma reza que quando a pessoa morre, depois que vai pro enterro, né? É. Tinha uma, ah, eu não o Senhor sei. Amado, lembra? Eu acho que é isso mesmo. Você lembra da uma que rezava ajoelhado? Às vezes eu era ajoelhado, tal hora era rainha. É, rainha, né? É isso mesmo. É. E hoje, dona Nazaré, a senhora aqui, a senhora tem alguma atividade? Exerce alguma atividade? Planta alguma coisa para vender ou não? É só os filhos que estão aqui? Ah, é só os filhos. Só eles? É. Uhum. Eles fazem planta, né? Eles fazem planta? É. Do que é a planta que eles fazem? Fruta? Ah, é as frutas que eles têm aqui, né? É pêssego? É pêssego, ameixa. Ameixa. Figo? É, figo. Marmelo também não? Não, marmelo não. Marmelo era muito milho, forte. Milho, eles o filho meu também veio plantar lá adiante. E tem a lenha também? É, e tem a lenha também, é. É. E assim, eles quantos filhos têm que estão aqui com a senhora? Aqui é... Deixa eu ver, é três. E eles trabalham junto? Não, não. Às vezes eles trabalham junto. Tem um que tira leite lá embaixo. Ah, ele. Tá. Aquele que chegou aqui já hoje. Até nem chamei ele. Chama José Gilmar, mas ele chama de Russo. Uh-huh. E o Gils, que é a casinha dele aqui. Uh-huh. E do Gerro, que mora ali, é Macir. Tá certo. É. Então eles trabalham separado, mas que às vezes trabalham junto. É, às vezes eles trabalhavam junto, agora eles trabalham separado, né? Uhum. Porque eles saem pra comprar lenha, né? Sei. Ah, eles compram lenha. É, eles compram lenha, compram o capão de... Como fala? De... De calípio. De calípio. Ah, e aí eles mesmo cortam, né? É. Entendi. Como camarada, corta e coisa ainda, né? Uhum. É. E a senhora não mexe com essas coisas nada? Agora não. Não? É, não. Agora só mexe aqui dentro de casa e barra um terreirinho e... Você não tem aquelas coisas que você fazendo, aquelas coisas de crochê, não tem mais? Não tem ainda. Mas na horta, a senhora não tem uma hortinha, nada? Tem a hortinha do filho ali. Aí eu vou lá, eu capino a cebolinha. Mas é dele a horta, não é da senhora, então? Não. Ele que cuida. É, ele que cuida, mas pra nós mesmo, né? Entendi. É. E remédio antigo, a senhora usa ainda algum, não? Ah, tem hortelã, agora nós estamos só com hortelã. Eu plantei o cidreiro, mas não pegou.
Aí eu botei só bastante aqui lá ali. A senhora lembra do Rui Barbo, que nem a dona Maria estava falando que a mãe dela usava. A senhora lembra do Rui Barbo, não? A gente viu um tanto de aquelas cabecinhas que a gente cortava. Ah, cheguei. É. Também, a minha mãe também usava esses remédios. É. Ava doce, tudo isso. Uh-huh. É, isso aí, né, eles fazem da chá de ava doce. É. Tanchage, usava tanchage? Tanchage, isso mesmo. Esses dias, minha irmã foi ali, fazia um punhado, eu pus na água, fui tomando na água. Picão? Foi de picão também, disse que é muito bom, né? É. Sabugueiro? É. Sabugueiro. Eu já ouvi falar de sabugueiro, mas depois eu esqueci o que é isso. Mas é plantado, né, Maria? É plantado. É da árvore. É, acho que é da árvore, isso mesmo. Sabugueiro, isso sabugueiro mesmo. Sabugueiro pra sarampo, pra febre. É isso mesmo. É. E picada de cobra, assim, aranha, escorpião, já teve aqui, não? Ah, não. Não? Não. Vocês é muito cuidadoso. É. Mas aqui eles falam que tem, mas graças a Deus aqui no nosso lugar tem uma hora mesmo. Espelha lá do coelho. É. Será que por causa dos cachorros também, né? Pode ser, afasta, né? É. Então. Cachorro. Vocês têm galinha no terreiro? Tem. Engorda um porco, não? O filho meu tem uma leitura. Ele é. Tem. É, cada tempo ele compra também. É isso aí, dona Nazaré. É. Contou um pouquinho da sua vida. Depois a senhora pede, os filhos de certo vai na internet, né? Pra assistir, pra senhora assistir. O que a gente falou mesmo, alguma coisa de dinheiro, né, Maria? Você pode jogar as coisas pra fora e pra fora. É bom também? É, ele que sabe. As galinhas, você tem um galão grandão. Tem. Quer ver as galinhas ali? Mas eu queria que vocês ficassem as duas juntinhas. É, então vamos ali, Maria. Vamos lá fora. Pra tirar, pra ver vocês assim, as duas. Deixa eu chamar as galinhas. Cadê ela? Ah, os outros pintinhos, é. Mas e a senhora dá de comer pra eles? É a senhora que alimenta? É, não, que alimenta eles. Eu dou pulinho, dou casquinha, agora eu comprei 10 quilos, os pais dele. Mas ele já morreu um pouquinho, nem fecha. É. Aqui o bicho pega também, não? Às vezes pega, tava com duas galinhas chocando ali embaixo. Aqui ela tava chocando aqui pra baixo, Maria, porque eu não aguento descer ali embaixo, né? Aí eu falei, nossa, Jesus, tem duas galinhas chocando. Mas aí sumiu, Maria. É. O filho meu também tem gado, lá o gado é dele, do Jesus. Ah, aquele gado é dele. É do ele Jesus. Ele que tira leite. É, ele que tira. Agora do outro ele nem embaixo. Vamos. É. Ah, vocês vão lá? Vamos. Você vai filmando as galinhas também? Vamos lá, vamos lá. Você então. Você quer tirar a foto delas primeiro? Eu quero tirar a foto das duas juntas. Ah, pode ser aqui, ó. Nossa, mas eu nem não, não, mas... Eu também nem tomei banho. Vocês querem tomar banho, se arrumar? Eu espero não, uma hora aqui. Não, mas eu só eu adoro ajeitar o cabelo, né? Eu também. Vai lá, então. Vai ajeitar o seu cabelo. Aí mesmo ou vai para seu filho? Oh, eu não sei. Não, tá bom. Tá bom aqui, tá bom. É isso aí. Ô, dona Nazaré, dá um sorrisinho. Ai, meu Deus. Ai, eu pus a mão na boca. Tá bom, tá bom. É isso aí. Obrigado, viu? Obrigado. Nós vamos lá ver a colhentesca, menina. Como que ela chama, seu nome? Dora. Da Dora. Nós vamos ver a Dora colhentesca. Ah, ela tá lá pra ir? Lá indo? Nós vamos lá ver. É. Não, não tá amarrado, não. Ai, Deus, que... Eu hoje não tratei deles ainda, Maria. Mas, acho que eles estão grandes, eu comprei lá nos Correios. Mas disse de menos de 50 reais, não. Olha lá, eles estão grandinhos. É. O porco é pula de lá, ó. Eu já vi, já. Ah, você já viu? Já achei ele lá. Ah, já achou. Isso aqui a senhora comprou novo? Tá acostumando ele aqui, é isso? Não, é faz tempinho que o filho comprou uma leitoinha pequenininha. Não, eu tô, o frango aqui. Ah, o frango eu comprei antes de ontem. Você não viu, Nazaré? Não viu ver que fica grandão? Não, eu comprei pra levar pro Cílio, em Resende. Ah, não vai ficar aqui, por isso que tá preso. Não, ele não mexe nas coisas, ó. Ele vê a gente e ele acha que vai comer já, né? É. Tá esperando.
Ah, a horta aí? É. Agora tá bonitinho, esses dias tá uma tarefa. Ele planta... Nossa, mas é uma mini horta, né? É, é pequenininha, né? É. Ah, ele tá fazendo, mas ele é muda de pêssego aqui. É isso mesmo. É isso que ele tá fazendo. É. Vamos lá ver. Mas ó, não precisa fechar aqui, não? Não, a vaca fala pra baixo que eu fecho. Ah, é? Va... Nossa. Só tem que me escorregar, né? É. Vocês não vão descer, né? É, ah, eu vou ficar junto com a Dona Maria aqui, né? Tá bom, é. É. Nessa cidade é melhor cuidar dos ossos, né? Ah, é, é isso mesmo. A gente escorrega, né? Na cai, né? É isso mesmo. Tá certo, é. É. Então nós vamos ver lá a Dora colhendo pêssego. Ah, é isso mesmo. Obrigado por enquanto. Nada. Vou passar a cerca. Eu passo primeiro? Pode passar. Tem que ser bom de varar a cerca aqui, né? Filmar. Vocês não vão descer, não? É bom, mas só que. Só que. Só que eu tenho que ver um lugar mais. Entendeu? É bom? Você é o marido da Dora? É. Prazer, eu sou o Chico. Tudo bom? Como é que você chama? Gilson. Gilson. Ah, você que tem as vacas? É. Olha que pêssego lindo, gente. Esse pêssego aí é pra consumo? Pra comer assim, desse jeito, ou é pra doce? Vem pra aqui, Bianca. Ah, eu vendi pro rapaz da Verja Alegre lá. Ah, você não sabe o que que vai fazer? Não, esses juntos tá bom, hein? Bonito, né? É, como é que chama a raça desse pêssego aí? Seu douradão adiantado. Douradão adiantado. Isso é mais pra doce mesmo. Você acha que é pra doce? É. Nossa, lindo, que lindo, Deus, né? Mas ele é madurinho, assim, ele é docinho. Mas aí cê, ele aceita o maduro, verde, assim? Porque tá diferente os pontos aí, né? É. Ah, é pra apanhar desse jeito? Que... Ah, fala pra apanhar assim. O Jorginho, acho que vai levar pra longe mesmo, pisca, porque até chegar lá ele dá mais hora. Uma madurada. É. Ah, eu tô achando que isso aí é pra comer mesmo, viu? Porque aí você vê esse aqui já tá bem maduro e tá mole, pra você ver. E deve tá bom, gostoso aqui, isso aí. Aí você viu, ó. É vocês que cuidam aqui mesmo? É. Vocês, já, vocês que plantaram esses pés de pêssego? Ou... Eu mesmo plantei. Vocês mesmo plantaram. Eu vi que ali na hortinha, tá fazendo, formando uma mudinha. Tá, é. Vocês vão lá, vou plantar lá embaixo, lá. Ali embaixo. Vocês estão aumentando a área, então? É, planta porque lá e o ano que vem já faz enxerto, né? Ah, vocês que fazem enxerto mesmo? É. Vocês fazem enxerto que jeito? Com aquele com plástico assim em volta, é isso? Tá bom, Lúcia? Muito gostoso. Doce, delícia. Mas pode fazer Quero. Doce também? Obrigado. Pode. Tem umas colinhas na frente pra vocês fazerem doce lá. Ô Gil, você foi criado no peixe, nessas coisas aqui, né? Desde criança você via isso. É. Isso, com ameixa. Pesgo, ameixa, figo. Você vai colher mais? Ah, eu quero ver você colhendo. Tem que escolher uns pés que tem, né? De onde põe uns mais maduros, né, Valdo? Pra lá, tá mais maduro. Vamos lá pra lá e ver, colher. Esse cabo me adianta, né? Pega um simples. E é bom que vocês levam com grama aqui embaixo, né? Protege a terra, né? Tá uns bonitos, mas por cima aqui, mas vai ter que tomar uma apanhadeirinha pra apanhar. É, tem que subir lá pra cima demais, né? Vai ter que esquecer com bonito, pantira. Vocês têm apanhadeira aqui? Ah, vai ter que arrumar uma apanhadeirinha, né, vó? Tem que ter, né? Porque senão. Ah, puxar o gai aí quebra o gai. Trepar na árvore também não presta. Ah, no, mais no meio sim pode. Mais trepar. No meio pode subir. Aí uns desses vão dar apanhada. Olha que lindo esse espécie, gente. Você manda meu dar um curativo pra ele não poder ficar também. Eu nunca vi, entrei num pessegal assim. Esse aqui é outra qualidade ou é o mesmo? É o mesmo pesco. Mas esse aqui tá pequeno, né? É, esse aqui tá... Sei lá, por causa da água, passa aqui. Ah, ó, passa uma água aqui, é. Eu tô achando que tá...
Tem que desviar essa água, tu acha que tá matando o peixe. É, ele amadureceu antes até e amadureceu menor, né? É, passa uma água mesmo aqui. Ah, como é que chama esse bichinho aí? Chama Leão. Leão. Uau. Mas ele, pelo jeito, não é bravo, né? Ah, não, não é bravo, não. Manso. Manso. Tamanho de eu puseram o nome dele. Se ele fosse de grande, era ruim, né? Vocês não fazem doce aqui, Gilson? Faz, a mãe faz. A mãe faz? Faz. Ah. Oi, Dora, boa tarde. Oi, boa tarde. Conhecer você. Ai. Muito prazer, sou o Chico. Prazer, Dora. Você é parecida com a sua irmã mesmo, né? Pareço? Bem parecida mesmo. Então, tem uns que falam que não parece, não. Parece, nossa. Parece sim. Bem parecida. E você também cresceu vendo essas coisas, né? Essas frutas. É, foi mesmo que assim. Na roça, né? Trabalhando. Vocês têm empregado aqui ou vocês que lidam mesmo? Não, é só nós mesmo. Só nós, você. É bom, né? Às vezes, quando é bastante, aí chama alguém. Aí sabe? Tem que chamar, tem né? Tem que chamar nenhum pra ajudar. E as pessoas vêm comprar de vocês aqui, é isso? É, vem. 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 O rapaz esteve olhando ontem. Ah, ele vem ver que ponto que tá. É, pra ver se dá pra apanhar já, né? Mas por que vocês não mandam foto pra ele? É, dá também, né? Dá porque também. Eles gostam de ver, né? Ele gosta de ver pra garantir, porque né? Ele tá miúdo na foto, parece mais, né? Parece. Ah, entendi, é verdade. Aí né? Eles gostam mais de ver mesmo. E se sortar ó, pra cuidar de um pessegal na sua mão, você sabe tudo? Ah, sei nada. Sei, quem que sabe? É o Gilson? É ele mesmo que cuida, eu não sei não, só apanho. Ah, é o Gilson que sabe. É só ele. Ah, tá certo. E eu só ajudo a apanhar, só ameixa, pêssego. Ele tava falando que a Dona Nazaré faz doce. Ela faz. Mas vai pra vender, não faz? Não, só pra casa, sim. Só pra vocês, só né? Pra nós. Mas ela faz aquela pessegada de cortar, de taiar, não? Faz, ela faz de cortar. Faz também. Faz. E faz em calda, faz é, tudo faz jeito. Faz de qualquer jeito. Com figo ela faz doce também? Também. Também. Qual que é o outro que tem? Ameixa, né? Ameixa. Ameixa usa fazer? Ameixa ela nunca fez, não. Mas dá, né? Se dá. Quiser, dá. Se quiser fazer doce, dá. Legal. Mas é mais o pêssego mesmo com. Tá certo. Eu não quero te atrapalhar. Vai colhendo aí que eu quero fazer uma cena. Você colhendo aí. Porque eu nunca vi isso na minha vida. É. Não. Pra mim é novidade. Não é miúdo ainda. Tem que ter catando só os mais graúdinhos, né? Tem que ser os. Ah, é graúdo, não importa se tá verde. É, se tiver meio verdinho não tem perigo. Mas não pode ser muito verde também, né? Gente, olha que lindo. É ano passado bonito. Você deu mais graúdo. Você que teria que tá bonito. Ano passado. Mas é que ano passado choveu menos. Será que é isso? Ah, deve ser, né? Eu não sei. Eu... Porque pra cá chove bastante. Esse ano agora tá igual chovendo, mas. Esse ano choveu bem, né? Choveu bastante. É. Esse ano parece que tá bem bom de chuva. É verdade. Mas é engraçado porque eles têm uns grandes e outros pequenininhos. Eles dão várias floradas, é isso? É, que agora põe os grandes e depois vai crescendo os outros, né? Então, mas ele dá florada, então, bem diferenciada, né? Uhum. Com mês de diferença. É, com mês mesmo. Apanha assim, quando vê já cresce de novo, né? Nossa. Aí já vai apanhando de novo. Mas essa época eles vão crescer rápido também, né? Ah, vai. Desce rapidinho. Ô Bianquinha, não come pesco não, tá com veneno? Ah, tem que tirar a casca, tem que né? Lavar, né, primeiro, né? A minha sogra comeu outro dia, deu ferida na boca dela. Deixa eu despejar essa aqui. Você vai despejar na caixa lá? É, na caixa. Vamos lá. Aqui ladeira quando vai é ruim. Deixa eu ver você derramando aí. Vai. Não, vai ver, dá pra ver. Bonito, viu? Ô Gilson, essa grama que cresce, esse mato que cresce assim, você deixa ele crescer, né? Eu não preciso nem roçar. Não tem que roçar na época que perde a folha, o mato cresce, né? Tem que roçar esse tempo agora na época da chuva assim, o mato. Mas mesmo nessa sombra o mato cresce? Aí eu rocei com a roçadeira. Ah, você roçou? Então o mato certo assim. Ah, é? Tava alto? Tava. Olha só, eu não pensava não. E pra cada roçar assim, aí o tempo esquenta mais assim pra durar o pisco. Ah, entendi. Aí esquenta o chão, né? É. Ai, meu balde sai alto. Assim aqui é ladeira, não tem como a gente pôr o balde. É, tem que segurar na perna, né? Tá segurando. Ô, Dora, eu vi uma mangueira ali, vocês irrigam aqui os pescos também, não?
ser. Acho que não, né, Jansson? Não, acabou de olhar. Oi! De fazer curativo. Ah, de fazer cura. É arrumar é água, né? Pra... É, pra curar o pêssego. Isso. Foi no motor pra curar, né? Ah, é? Hoje eu ia curar, mano. Nossa, porque choveu, né? Tem pinta. Hoje, se eu vir pra baixo ali, tem uma outra coisa, outra planta, é tomate de árvore? É. Só que não tem nenhum agora. Não, agora que tá produzindo. Agora que vai produzir. E pra baixo ali é ameixa. E pra baixo ali é ameixa, pro outro lado, né? Ameixa. O tomate de árvore tem bem saída, né? Tem. Mas de primeiro não tinha, né? Que a turma não conhecia. Agora virou moda. Ah, tem bastante. Então, alguém me falou que prefere do vermelho. O vermelho tem mais saída, verdade? É. Não? Você planta dos dois, não? É, do vermelho mesmo. Só do vermelho? Porque tem o amarelo também, é, né? É, todo mundo planta tomate daquele outro, né? Do qual você tá falando? Você tá falando que é tomate... Não, eu tô falando, o de árvore tem vermelho e tem amarelo. Ah, é. Aqui é um lido vermelho. O vermelho, tá. Até na horta ali tem uns canteirinhos que eu fiz, né? Tá. Pra me plantar. Quando vem, tô com volta. Faz volta, cara, descansar pra você. Fica aqui, vem. Vocês plantam e comem, né? Vocês gostam, né? Ah, mas você nunca tinha que lavar o piso pra você comer, Bianca. É, Bianca, eu falei, tem veneno, Bianca. O piso tá com veneno, que diz. Depois você tá clamando na barriga, Bianca. É, um dia ficou meio... Vai lá pra você lavar ele, tá bom? Depois eu comi um. É, mas não é bom, não. Não é bom abusar, não. É bom, não. Tem muito veneno, filho. Tem, não. Eu mais cascada, não tem, não. Ah, não tem na mão. Fica na mão. Vai, fica na mão. Ô, Bianca, vai lá então pra lavar, hein? Vai lá e lava. Ah, eu curei. Eu curei semana passada, maldito. O curativo forte, esse piso aqui. Olha lá, lava ele aí, meu. Minha mãe. Esse aí tá até meio coisinho de veneno ainda. Oh, você fez uma boa colheita, hein, Bianca? Peraí. Quero ver ela andando com isso. Tchau. Ô, Dora, Gilson, obrigado, viu? De nada. Depois vai mandar o vídeo pra vocês assistir. Ah, tá bom. Quer levar, ó, Chico? Oi? Quer levar o terço também? Ah, pode ser. Aqui, ó. Ó a sacola aqui, ó. Já tem sacola aqui, ó. Eu pedi pra você pegar pra mim, Walt. Eu não vou dar conta de pegar isso aí, não. É. Pronto, já filmamos o peixe. Ah, filmou lá embaixo. Ficou bonito, gostei. Ah, disse que é pra mostrar se eu arrumar, não sei o que é lá. No... Eu arrumar? É. Ah, pra filmar. Vai assim na mão. Vamos filmar pra você cortando o pudim de leite. É, de leite. Da dona Nazaré. Nossa. A cara tá bonita, se tiver gostoso igual tá bonito, né? E vocês vão comer um pedaço também com nós. E ainda tá meio quente, ô! Oh. Oh, eu não tenho um vasinho, mas você põe no prato, né? É, Luciente? Ah, vai pra... Olha, que lindo! Que caralho, Luciente, você põe. Deixa eu pegar, ó. Como aí, fala pra mim se vai tá bom. Pra lá, Lu. Mas você não sabe? Você não comeu ainda? Tá falando que tá bom antes de comer. Tá bom. Tá gostoso? Olha pra lá, Lu. Muito bom. Tá muito bom. Tá bom, Bia? Nazaré, tem a mão tão boa. Ai, eu bati na mão, menina. O liquidificador queimou. Aí o Jesus tirou. Aí eu falei, nossa, mas eu tô querendo bater o pudim. Aí eu bati na mão. Antigamente a gente batia na mão mesmo, né? Batia na mão, né? Vai lá, Marinho, vai dar um pedacinho em cima. Ah, põe um pedacinho isso. É. Mas eu vou fazer outra merenda. Nossa, então, tá muito, a gente tá muito. É. Põe Lúcia. Eu não sei se ficou bom, porque ainda tá meio quente. Dá pro rio, ô Maria. Então eu. Você assim? Esse fogão meu cai meio morro, você tem que mandar arrumar. Saiu uma vez. Ô Maria, tem uma rio. O Jesus, onde se viu essa amarrar esse barbante?
Amarrou com barbante? Aí eu amarrei, porque aí a gente esbarra, cai, né? Lógico. Aí o pedreiro, não arruma o pedreiro, né? Aí agora ele tá fazendo a casinha da menina ali, aí eu vou ver se ele arruma pra mim, Maria. Pode arrumar aí, beleza. A sua mãe também vai comer um pedacinho, Maria. A Belinha querendo. Sai, Belinha. Pronto. A minha cozinha, os meninos fez meio travessados assim, comendo pequeno. Eu quero ver vocês comendo. Tá bom, Henrique? Ô, Jerry, se vocês quiserem comer mais, pode tirar, né? Depois deixa um pedacinho pro Gil, aí se não der, amanhã a gente vai mais, né? A senhora gosta de cozinhar, né? É, a gente tem que cozinhar, né? Ah, mas ele não tá bem firminho, né? Mas ele tá gostoso. É. Eu acho que é por causa disso que ele tá gostoso. Ah, então tá bom, né? Porque ficou macio, parece pudim de leite condensado até, não parece um pouco? Ah, sei. Deixa eu pegar um bracinho. Ah, é pra ver. Peguei. Volta pro Miguel, né? É, ele gosta. Ele gosta. Mas ficou bom, ficou macinho, né, Maria? Agora eu E a senhora gostou? Gostei. O sabor tá bom. Tá. Eu acho mais gostoso quando ele tá molinho assim. É. Acabei põe na geladeira e já... Ô, Luiz, pode deixar de colar. Não precisa mexer não. Depois a gente lava, né? Cuidado, tá lavando. Ah, mas eu também sou assim, eu gosto de lavar. É. Não sei, mas tá tampada ali, você quer que destampa ela? Pode ser. A senhora usa essa máquina, Dona Nazaré? Eu uso. Às vezes eu falo pro outro mesmo costurinho. Mas por que fica aqui fora? É, pode ficar mais claro pra mim costurar. Ah, pra ficar claro. É. Eu acho que essa aí é mais velha do que a da Dona Maria. Nossa, é muito mais velha. Essa é mais velha. É, mais velha. Olha só, Eugênio. É. E a senhora costura mesmo, que tá até com a linha lá. Primeiro, é. Agora eu costuro esse roupa que descostura. Uhum. É. Mas assim, muita costura eu não faço mais, não. De primeiro eu fazia emendar coxa, tudo. E a senhora. Agora eu faço algum tapetinho. Sei. É. Um servicinho. Servicinho, mas. Escuta, sim. A senhora comprou nova, é isso? Essa aqui eu comprei nova, nossa, eu nem sei quantos anos, eu morava lá nos torres ainda. Mas comprou de Virgínia? Não, comprei em Itajubá. Itajubá. Em Itajubá. É. Que loja que tinha em Itajubá pra vender? Ah, eu não sei, foi meu marido que trouxe de lá, ele... que ele mascateava, né? Uhum. É, lá em Tabaté. Aí passou lá e comprou. Passou lá e trouxe pra senhora. Trouxe. Mas do que ele trouxe isso aí? Não foi? Ele trouxe no caminhão mesmo. Ah, no caminhão? Porque isso aí no cargueiro não vai, né? Ah, não. Eu acho que ele marrou ela. Seu um jacá muito grande, né? É. Trouxe no caminhão que aí estava mascateando, né? Tá certo. Olha bonita ela, viu? Então. Agora já tá ficando meia veinha já também. Quantos anos, né, Maria? É. A senhora nunca quis botar aqueles motorzinhos elétricos? Porque tem, né? Dá pra... Tem, é, mas nunca pus, não. Eu peguei, não. Depois eu fui ficando mais de idade, eu falei, agora... A gente não costura muito, né? É. Legal. Mas aí não pus, não. Mas se quisesse pôr, pode, né? Dá, ele adapta bem, né? Dá. Mas esse móvel aqui, eu acho que ele é original, né? Então, esses dias... É. É, ela não tava querendo costurar. É... Virou isso aqui assim, eu não sei se as crianças que virou, aí não costurava, batia agulha e quebrava. É. Aí o filho meu levou lá em Virgínia pro Zé Pedro, que morava lá perto de nós. É, tudo vizinho. Aí ele olhou pra mim e nem não cobrou, Maria. Mas ele trocou alguma coisa? Não, não chegou a trocar, não. Aí ele encoxou, tá descoxado. Tava descoxado. É. Encoxou e falou, fala pra sua mãe. Aí eu falei, Gilson, mas ele não cobrou. Ele falou, mãe, ele não quis cobrar, não. Ele falou assim, que era coisinha simples. Pode... E pra gente que não sabe, né? É, a gente que não pra sabe. Pra gente que não sabe, é pois importante. Pois é, aí né? É importante. Aí eu falei, ah, vou abandonar ela, porque eu acho que ela não vai costurar mais. Mas aí ele arrumou. Eu acho que ele tava descoxado ali na frente. É, uma coisinha simples. Aí né? Batia a agulha e quebrava. Pois é. É. Gostei dessa máquina, né? É. Pode tirar a força dela. Você vai. Ela vai fingir que tá trabalhando. Ela vai fingir que tá. Peraí, bem. A vó vai tirar a força dela, que senão tem medo de tortar muito. É, aí. Agora você pode costurar. Pode tocar o pezinho dela. É. Ela vai costurar. Olha o dedo, hein? Não, mas eu prendi.
Você sabe mesmo, Bianca? Sabe nada, né? Mas tá sem agulha lá? Porque se tiver com agulha, você tem que tomar cuidado pra não costurar seu dedo. Eu pensei que ela sabia. Ela não sabe, né? Tia sabe? Sabe, Tia? Você sabe, Tia? Eu já vim aqui costurando. Senta lá e costura lá, Tia, pra mostrar. Maria, eu passo a mão assim. Vai lá. Será que é do Zé Pérez? A Daniela falou, vó, só quer ver isso. Ah, não tem, porque eu não senti nada. Esse aí já tem outra postura lá. Eu tirei a força dela, ô tia. Você tem que virar. Não, mas ele já arrumou. Ah, ele arrumou, ele sabe? Ele sabe, esse aqui sabe. Aí, viu? Quem que ensinou você, tia? Você aprendeu sozinha? Aprendi sozinho. Só de olhar os outros fazendo. É. A Bianca também vai aprender, né, Bianca? Aí, aprende aí, Bianca. Aprende como que é. É. Sozinho. Vai. Tem vontade. Esquentou, né, ô? Parabéns, tia, parabéns. É. É, costurou mesmo, olha lá. Olha lá. É. Certinho, né? Muito legal. Então. Dona Nazaré, muito obrigado, então. Obrigado de você. Vai com Deus. Obrigado boa viagem, viu? Obrigado. Eu espero que a senhora goste do vídeo. Ah, se Deus quiser. Eu vou gostar sim. Eu acho que a Bianca mostra pra senhora. Ah, né? Ela mostra. Então mostra. Tá bom. Obrigado tá bom. Por tudo. Obrigado por tudo. Ah, eu tô vendo essa vassoura aqui. Ai, caiu. Eu gosto. Ah lá, então pega. Vamos pegar assim. Isso. Do que é essa vassoura aqui? É vassoura de mato ali, que nem se corta. Mas a senhora sabe o nome do mato? Maria, como é que chama essa vassoura? Me fala vassoura. Fala, ah, é vassoura. O mato chama de vassoura. É. É, não, pode ser mesmo, é. Vassouradura. Vassouradura. É. E ela dura muito, não? Ah, bem dura. Não pode deixar ela no sol, não pode né? deixar no tempo e na chuva, tá bom. É, no sol. Tchau, dona Nazaré, tchau, obrigado. Tchau, vai com Deus. Falou, vocês também. Sai bem. Tchau, Gilson, obrigado. Obrigado dos pêssegos, viu? Muito jóia. Tchau, Dora. Muito prazer. Obrigado. Vamos. Vocês vão na internet pra ver o vídeo? Já passaram pro seu nome do canal? Não, depois eu falo pra luz passar pra mim. Chico Abelha. Procura no YouTube. Ah, tá bom. Chico Abelha. Tá bom? Tchau, tchau. Tchau. Vai com Deus. Boa viagem. Vocês também. Fica com Deus. Amém.